Feijão, Fernando, mudando a árvore aí pro canto, que a gente lembrou que não é pra fazer fora do canto. Vai ter um tapete aqui? Vai, tem um tapete de Natal, sim. Obrigada por perguntar. Isso aí, gerações a gerações, o tapete de Natal da minha família. Eu sei que ele tem pelo menos minha idade, 26 anos. Outro detalhe, Fernando, é que reza a lenda que ele nunca foi lavado. É, pois é, isso que tá me incomodando um pouco aqui. Eu queria que ele fosse lavado. Eu nem comprei os presentes ainda, né? Será que a gente consegue comprar todos os presentes esse fim de semana? Tá, vamos terminar a árvore, né? Depois a gente se preocupa com os presentes. Bolas. Você tá vendo? Diversos conjuntinhos, assim, que sempre sobram, então assim, pode-se dizer são variadas. Aí o segredo é o quê? A gente tem uma paleta de cores, tá? Pra ficar combinando. Então, por exemplo, se você tem um milhão de bolas, amigo, muitas bolas de Natal, mas elas estão meio que não combinam entre si, provavelmente é as cores dela. Então tenta usar uma paleta tipo prateado com azul ou dourado eliminar, com vermelho. Eliminar as que tem menos, é isso? Não necessariamente, pode também trabalhar em uma 100% colorida, entendeu? Mas tenha um padrão em mente de paleta de cores. Ela pode... Tipo todas neon ou todas pastel, nem too much, nem, entendeu? Tipo, não botar todas de glitter, variar os tamanhos também. Acho legal não botar bolas grandes demais com árvore, talvez não tão grande assim, né? Então é isso. Mas agora, enfeites de Natal, vamos colocar bolas. E eu vou mostrando aqui, silenciosamente, enquanto toco a música de Noel aí por trás. Achei o negocinho do... Mario. Não. Que Mario é esse, Fernando? Parece o chapéu. Responda nos comentários. É do Olaf. Tava perdido aí, tá, que a gente ia consertar pé. O olho. Eu estava aqui o tempo todo. Ó, a gente pode... Tu acha que as crianças vão desconfiar se ele tiver com um olho assim, tipo... Pode dizer que ele é emo, né? Por que tu tampou o olho dele? Porque ele tá sem um dos olhos. Ah, sim, entendi. Ele não tem o olho. Pronto, só parece que tá muito frio, né? É, pronto, tá ótimo. Parece que tá muito frio. E aí que tá o segredo. Não botei nem as bolas ainda, preciso de ajuda. Essas assim, amor, mais de plástico, coloca pra tô trás, tá? Tô fechando o quadro aqui. Só já dando a dica aí. Ah, e as que tiver sem a pontinha, tipo, sem a cordinha, não tem problema. Pode colocar o próprio galho dentro da bola, isso. Nesse furinho aqui que ela tem. Fica muito bom, na verdade. Fica até melhor. Muita gente diz que fica melhor. Ó, as mais bonitas na frente. Esse Papai Noel, ele tem mais de 26 anos de idade também. É bom isso de Natal, né? Você pode lembrar os enfeites, de quantos anos eles têm na sua família. Olha que coisa linda esse presentinho. Agora tem umas bolas, que acho que não tem nem 7 anos e já tá destruída, sabe? A gente bota bem atrás. Bem atrás. Aquela galera que não era pra ter vindo. Não era pra estar aqui. Esse aqui foi a rolha que a gente comemorou nosso noivado com os amigos, então esse aqui é bem legal. Esse daqui a gente pegou também a montanha que o Fernando me pediu em casamento. Tem essa história no canal, inclusive. Eu gosto desses enfeites. Esse daqui eu nem boto em ar. Não, claramente tá guardando alguma coisa. Então, ó, a gente vem aqui, agrega na decoração. Bota algumas daquelas bolas feias aqui, ó, pra dar volume. Peraí. Tem lugar pra todo mundo aqui. Ó, isso aqui é um erro, ó. Com todo respeito. Vai porque a gente tá trabalhando tons de vermelho e dourado. É tipo é marrom, né? Entraria? Entraria, mas não sei. Só tem ela. Vai ficar um pouco off demais. Vamos tentar. E a capivara atrás? Pois é. Muito azul a capivara. A gente, pra tirar o azul, a gente pega e compra essa serpentina aqui, esses escarpe aqui, só que vermelho. Vixi, tem uma especialista aqui. Assim, né? Pra fazer. Pisei no Papai Noel! Não! Não, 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 não! Não, Didis! O que foi que aconteceu? Era o último dos Papai Noéis! Aconteceu o que com os outros? Morreram também. A mesma coisa? Mostra aí, mostrei de novo. Ah, não, Didis! Tu vai ter que fazer uma cabeça pra ele de dura epóxi, Didis. Não. Lugar de destaque pro seu último Natal, pode ser? A gente muda esse cara aqui de nível, ele vem mais pra baixo. Vou botar pisca-pisca, vermelho, sangue. Depois vou cortar o sangue da visita que falar alguma coisa errada aqui, entendeu? E jogar na parede. Quer começar? Deus, com muito azul. Como assim tá muito azul? Tu deveria estar botando acessório aqui na árvore, Fernando. Tá bom, vou botar os Natal, acessórios. Natal é uma época tão linda. Acabaram os acessórios já. Desenrola o pisca-pisca. Antes testa, porque vamos aprender, né, com o nosso passado. Eu liguei meu microfone. Liguei. Ligou, tá saindo. Caramba,
Acabei de ter uma ideia genial, mano. Quer ouvir? Aqui essa aqui vai valer o like de todo mundo. Eu tava pensando, que saco vai ser guardar isso tudo, né? Sério? Sim. Ok. Aí eu pensei, o que, que eu posso fazer? Na noite de Natal, vou juntar todas as crianças, vou fazer aquela brincadeira. Quem consegue me encontrar uma bola vermelha grande? Pode ter brilho? Pode. Aí todo mundo vai correr. Se derrubar, a árvore perde, entendeu? Olha assim, Feito, que legal. No final da noite vai estar tudo guardado. Aí eu boto aqui na caixa do mestre, entendeu? Fica a dica aí. Amei. Vou colocar ela aqui. Ó, tá nossa cara agora a árvore. Ah, tá muito bonito. Fica tão legal, ó, com a nevezinha no nosso... Tá vendo? A neve no nosso rosto. Os rios de dinheiro que a gente vai estar ganhando no próximo ano, caindo aqui ao nosso redor. As renas douradas que a gente vai comprar com eles. Muita rena e muito tinta spray. É que... Pensar que antigamente realmente pintavam poodles, né? Ah, tá próximo do fim ou tu vai botar... Tá próximo do fim! Não, calma. Mas você vai botar as cerâmicas ainda, né? Do fim de hoje, né? Como assim, cerâmicas? Vai botar umas cerâmicas, não? Não, não, vou não mentir. Tem muita coisa. Quem quiser pode colocar, entendeu? Mas eu não tenho, mas a gente pode comprar, ver se tem lá enfeitezinhos. Com certeza não tem. Então, aqui oficialmente é Natal. Feliz Natal, amigos. Feliz Natal, desconhecidos. Feliz Natal, inscritos. Peraí, peraí. Só mais um galho. Deixa eu ver esse aqui, ó. Achei a decoração um pouco tímida demais. Não tô acreditando. O que tu quer? Tô olhando o quadro aqui. Tu quer cerâmicas? Tô falando que tá tímido, uai. Vem cá ver aqui, ó. Vou ver, filmando. Não, calma aí. Eu vou fazer as coisas de baixo ainda. Calma aí. Quer mais bolas, Fernanda? Bota mais bolas. Ah, tá faltando os piscas. É isso que eu tô sentindo falta. Faltando ainda a vida aqui, né? Sparkle. Sim. Tô funcionando. Glória a Deus. Pronto. Tu nem falou nada. Não acredito. Testei, testou pisca-pisca e nem ficou feliz com isso. Tu acreditou que ele ia funcionar de um ano pro outro. Meu Deus, que confiança. Pois é, eu só queria diminuir a sensibilidade do microfone. Eu tenho certeza que as pessoas aqui estão... Ele tá estourando aqui o microfone. Posso ver se eu consigo aqui um minutinho? Pode. Agora testando, 1, 2, 3. Pronto, agora o áudio deve estar... Tá... Agora acabou o vídeo por enquanto, que eu ainda vou fazer outras coisas. Oi, Snow, confere aí o cão lendário, por favor. Tenho certeza que falta um ano pro Natal e a humana já botou a roupa em mim de Natal. Meu Deus, tá mesmo, né, com roupa de Natal? Ela tá mesmo, olha, com roupa de Natal, senão... É hoje o Natal. Vamos comer peru hoje? Deus, deve estar errado o nosso cão lendário. Não, tá todo se enxergando nela, né? Vou fazer um olho, amor, pra ele. Boa. É hoje. Vou fazer um olho. Tô usando uma fita isolante, gente, pra segurar umas cascatas. Essa cascata é legal porque, assim, investimento único, né? Você compra uma vez na vida, tendo cuidado, dura. Nossa cascatinha aqui vai pra mais um ano de vida. Olha, ficou... Não, tá uma boa. Calma. Ficando bonito, viu? As luzes aqui da câmera. Olha, amor! Agora ele tem olho! Ele tá com cara de mal, tal, né? Mas quem é que não ficaria também depois de tudo que ele passou? Peraí. Yeah! Tá super feliz, gente. Isso sim, ó. Com o chapéu de Natal. É, tá doido. Isso aqui tá no grau. Tô lindo. Tenho que parar de falar que tá no grau. Que grau é esse, né? Ângulo reto? Algum TikTok. Ângulo obtuso? Cadê o gato? Gato de apoio. Alguns ursinhos aqui da decoração não são temática Natal, mas estão misturados aí. Quem souber qual é, não conta, tá? Então é isso. Vou botar as cascatas agora lá na Bougainville. Bora lá. Enquanto o Fernando tá desenrolando ali o pisca-pisca, né? Escutem essa história do interior. Meu pai pegou 2 filhotinhos de gato, porque tinha uns ratos aqui na casa da minha mãe, né? Primeiro dia dos filhotes, minha mãe disse que o pessoal teve que bater num rato que estava levando um filhote de gato. Vocês estão entendendo que tinha um rato levando um filhote de gato? Ainda bem que não tem lá em casa. Será que vai sair esse Natal? Então, nosso herói sobe ao segundo andar. Fernando, levanta a mão só para o público saber que tu tá aí. Joga por baixo dessa flor branca, isso. Por baixo. Ficou bom? Isso, desengancha desse galho aí, isso. Desengancha aí. É, joga bem. Foi demais? Aí, ó.
Legal, tá legal. Só faltou um ali. Vê se tu ajeita esse daqui, ó. Tem um deitado. Isso, joga bem, como se tua vida dependesse disso. Morreu, 30 metros, tá ótimo. Tá lindo, o resto do vento ajeita. Como assim, tu quer que eu ligue já? É, pra gente ver. Mas não tá ligado na tomada, deixa eu ver aqui. Correios? Não sabemos. Ah, acho que é umas roupinhas de academia. Pelo amor de Cristo, eu moro aqui do lado todo dia. Tu sabe, tu me conhece. Não adianta, ela me odeia. É só uma, ó. É aquela ali, a Chloe, ó. É a seca. É a seca mesmo. Pois é, estamos decorando pro Natal. Depois vai lá ver que tá lindo. Ei, a tampa da ração que eu botava aqui, ficava com o gatinho, tá lá outra aqui. Vi não, mas você pode dar uma olhada lá dentro. Então, pessoal, essa aqui é a sala, a decoração de Natal da sala. Ah, meu Deus! Para mais decorações de Natal, você pode estar ativando o sininho, clicando like, clicando em se inscrever. Você vai ver muito mais ideias, principalmente da Amanda, decorando para Natal. Ó, eu escondi um negocinho ali do pisca-pisca com um fitilho. Aí a visita foi olhar perto, né, a gente... Manda a visita embora. Vocês acharam que eu ia tacar a cara dela, né, gente? Mas espírito de Natal, meus amigos. Paz. Gostou? Tá lindo, tá, né? Ótimo. Tô vendo. A gente tinha outras coisas pra atender. Eu vou botar mais um pisca-pisca, porque eu peguei os pisca-pisca da minha mãe esse ano. Que a gente concentrou o Natal aqui, né? Então a gente tá com o dobro de iluminação. Duas árvores não fazia sentido, né? Mas vários pisca-pisca, não há limite pra quantidade de pisca-pisca que a gente pode estar trabalhando aqui. Porque pra mim, quanto mais pisca-pisca, mais Natal. Mais Natal, mais pisca-pisca. E é isso, no carnaval não tem o glitter, né? Já pensou que o Natal, ele acontece quando a Terra tá num local específico na rotação dela em relação ao sol. E toda a vida que ela tá passando no mesmo lugar, todas as luzes ficam com esse pisca-pisca, sabe? Ô, tu me deu uma realização agora. Caramba, eu tô comemorando estar no mesmo local junto com o meu planeta, ao redor do sol, né? Mais ou menos, que a Via Láctea, qual é o ponto de referência, tá, né? Na Via Láctea. Tá comemorando também a parte mais quente do ano. Uhul! Comemorando aqui. Comemorando muito. Tu tirou já a roupinha de Mamãe Noel da Cacá? Foi. É sempre assim, no Natal não dura 5 minutos. Ela tá com calor. É claro que tá. Boa, Didis. Estão os dois pisca-pisca da árvore ligados. Só tá um. Um pouco psicodélico, né? Tão natalino. Vamos ficar com isso. Ele desistiu, a gente também. E essa é a nossa decoração de Natal. Vamos ver aqui nesse outro ângulo. Mildred, desculpa, eu te amo, viu? Eu te amo, Mildred. Minha Lisa. Tu é a melhor, Mildred. A melhor escrava. Que isso, Cacazinha? Alerta o quê? iFood.